Boa noite, internautas. Boa noite, São Roque Região. Hoje, 30 de maio de 2020, sábado, 18 horas e 12 minutos. No dia 27 de maio, uma quinta-feira, próxima passada, mencionei aqui a ausência do senhor prefeito, informando que ele estava resolvendo problemas de ordem particulares. Infelizmente, houveram comentários e críticas maldosas e que o problema particular dele era mais importante do que os problemas da prefeitura. Solicito à parte da população que age dessa forma, que abrande o seu coração. Precisamos muitas vezes se colocar no lugar de um semelhante para entender as dores que sente naquele momento. Hoje, sou portador de um novo pedido de desculpas do prefeito Cláudio por sua ausência. Uma pessoa que ocupa o cargo de chefe do Executivo Municipal está sujeita a críticas, mas não à falta de respeito de alguns. O prefeito passa por momentos difíceis, pois está com um ente muito querido, um parente, um familiar próximo, com problemas de saúde. Por isso, aproveita este sábado para estar junto à sua família. Solicito uma vez mais que respeitem esse momento de dor. O prefeito esteve aqui para passar medidas difíceis à nossa população. Não tenham dúvidas que gostaria de estar aqui nesse momento, neste início de liberação das atividades em nosso município. Relembrando, sexta-feira, o governo do estado soltou o seu decreto que regulamenta o Plano São Paulo. E desta forma, em cima deste plano, que deve ter liberações cautelosas, nós editamos o decreto municipal que passa a vigorar a partir de segunda-feira, dia 1º de junho. O decreto editado na data de hoje leva o número 9.280. Eu peço que guardem esse número para que possam procurar também no site da Prefeitura, na Câmara Municipal, todo o regramento para este novo momento. Junto ao decreto, existem anexos que são importantes para cada atividade que será liberada de agora em diante. Esse novo decreto não joga fora regramentos e instruções dadas através dos decretos anteriores. Este decreto libera algumas novas atividades que se juntam às já tidas como essenciais e passam também a estar liberadas. Vou repetir o que já disse na última quinta-feira. Vou repetir os três Cs: a consciência, a cautela e o compromisso. A liberação deve acontecer a partir de agora com muita consciência. Então, eu repito, peço que as pessoas saiam de suas casas quando estritamente necessário. Deixem para sair uma única vez na semana, se possível, não saiam todos os dias. E quando fizerem, saiam portando as máscaras faciais e utilizem sempre o álcool gel nos estabelecimentos, portem ele consigo para fazer uso constante. O compromisso deve ser da população e também dos comerciantes. Deve manter o distanciamento social, a utilização do álcool e, novamente, a da máscara. Não permitam que adentrem aos seus estabelecimentos as pessoas que não estejam usando a máscara. Isso é importantíssimo para a gente reduzir o contágio. A cautela também deve ser necessária. A cada semana, o governo do estado de São Paulo fará medições, avaliações dos municípios do estado de São Paulo e a cada 15 dias soltará um novo regramento. O nosso município, que hoje se encontra no estado laranja, pode nele permanecer, pode conseguir evolução para o estado amarelo ou pode regredir para o vermelho. E isso nós não queremos. Não queremos que todo o nosso comércio volte a ficar fechado, todo aquele desespero de ter que, às vezes, demitir funcionários, de não estar vendendo, não poder receber aquilo que já venderam nos meses anteriores. Então, vamos todos juntos, com bastante cautela,
passar a atender nos seus estabelecimentos os que estão agora liberados, mas mantendo novamente o distanciamento social, o uso das máscaras, o álcool gel. Vamos dar um passo a cada dia para que possamos sempre caminhar rumo à evolução dos nossos quadros, até chegarmos no verde, onde tudo será restabelecido. Então, peço novamente que guarde os três Cs: consciência, compromisso e cautela. Vamos adentrar agora propriamente ao decreto. Nós dividimos em alguns regramentos para que fique mais clara a leitura do decreto e para que possam entender. A regra número 1, fica estendido até o dia 15 de junho de 2020 o período de quarentena em São Roque. Devemos continuar seguindo o distanciamento social, o uso das máscaras faciais e o álcool gel. Qual é o objetivo de tudo isso? Reduzir a velocidade de transmissão do coronavírus para adequar a oferta de leitos da rede pública e da rede privada no nosso município ao aumento possível da demanda. Regramento número 2. Os estabelecimentos classificados como essenciais e que estavam em funcionamento até hoje permanecem da mesma forma, mesmo portanto, no mesmo formato e com os mesmos horários. Regra número 3, que entra nesta fase do Plano São Paulo. Então, está autorizado o funcionamento controlado e com restrições para as atividades de imobiliárias, concessionárias, e aí concessionárias de veículos e concessionárias de motocicleta, escritórios em geral. Então eu vou dar um exemplo aqui do escritório em geral. Autoescola, que é uma pergunta que nos chegou durante a semana. Autoescola tem o seu funcionamento regrado pelo DETRAN. Então, aulas, exames, isso não está permitido. Precisa de higienização do carro e outros itens de segurança. Mas o escritório da autoescola, ele pode abrir. Então ele pode fazer novas matrículas, atender a população interessada, providenciar documentos, dar instruções. Então, escritórios em geral. Comércio varejista também está autorizado a abrir a partir de segunda-feira. Vou dar um exemplo também de pedidos que nos chegaram durante a semana. Pesqueiro. Pesqueiro nós entendemos como atividade comercial, pois a pessoa adentra o pesqueiro, pesca o peixe e paga na hora de sair. Então está, na verdade, comprando aquele peixe. Então está permitido também, enquadrado aí os pesqueiros como atividade comercial. O que não pode funcionar no pesqueiro? O restaurante, o bar, a lanchonete, isso está vedado. Mas a atividade do pesqueiro em si, a atividade principal do pesqueiro, que é o pesque e pague, esse sim está autorizado também. Shopping center, galerias, centros comerciais também estão autorizados a funcionar a partir de segunda-feira. O que está vedado dentro desses estabelecimentos? O funcionamento da praça de alimentação, por ser lanchonete, afins ou restaurantes. Então, importante, a partir de segunda-feira, dia 1º de junho, atividades autorizadas a funcionar com restrição e com controle. Atividades imobiliárias, concessionárias, escritórios em geral, comércio varejista, shopping center, galerias e centros comerciais. Pode funcionar livre? Não. Como já disse, é controlado. O horário de funcionamento para todas essas atividades será das 10 horas às 14 horas. Serão 4 horas de funcionamento diário. A capacidade de no máximo 20% da ocupação da loja. E estabelecimentos que possuam estacionamento devem inutilizar 80% das vagas. Então, repetindo, o horário de funcionamento das 10 às 14, 4 horas por dia. Se conseguirmos avançar para a próxima etapa, que é amarela,
esse horário passa a ser de 6 horas. Então, é por isso que é importante essa reabertura, um compromisso, uma cautela, para que a gente possa evoluir e não regredir. Ao contrário, se não observarmos os detalhamentos, podemos regredir para o estágio vermelho. E aí volta ao fechamento de todas as atividades, permanecendo somente aquelas consideradas essenciais. Então, muito importante, senhores conversantes, população em geral, é a reabertura controlada e com consciência. Regramento número 4. Bares, restaurantes, lanchonetes e similares, barbearias, salão de beleza, academias, centros de ginástica, clubes, teatros, cinemas, parques, brinquedotecas, espaço kids, playgrounds, espaço de jogos, continuam com suas atividades suspensas. Regra número 5. Os estabelecimentos que estão enquadrados como essenciais e os liberados nesta etapa permanecem com suas atividades permitidas no sistema drive-thru e delivery. Certo? Regra número 6. As punições pecuniárias, as multas, permanecem valendo. São elas de R$ 5.000 para os estabelecimentos que abrirem as suas lojas, seus estabelecimentos comerciais, prestadores de serviços, que não estejam autorizados. São R$ 5.000 de multa. E R$ 100 por pessoa que esteja nesses estabelecimentos, tidos como essenciais ou abertos nesta etapa, que não estejam portando máscara facial. Então, R$ 100 por pessoa que estiver dentro do estabelecimento, seja ele vendedor, proprietário, cliente. Pessoa dentro do estabelecimento, sem a máscara facial, R$ 100 por pessoa. R$ 100 para o estabelecimento que não ofereça o álcool gel. R$ 100 para o estabelecimento que não promova o distanciamento social. R$ 100 para o estabelecimento que não coloque aquele cartaz fornecido pela Associação Comercial de São Roque, que menciona o regramento sobre o coronavírus. Regra número 7. Pousadas. As pousadas passam a ser permitidas o funcionamento nos mesmos moldes dos hotéis, que estava previsto no artigo 12 do decreto 9.250 de 2020. Quais são basicamente as restrições? Restrição de capacidade. A utilização deve ser de no máximo 40%. Não devem ser utilizadas as áreas de lazer, restaurantes, bares, que estão restritos em todo o estado, piscinas e as áreas comuns, né? A hospedagem deve ser para fins de negócio, deve ser para fins de trabalho. Está vedado, continua vedado, tanto para hotel como pousada, a ocupação com a finalidade de hospedagem e turismo. As igrejas, na próxima semana que vai entrar agora nesta segunda-feira, dia 1º de junho, será dedicada ao estudo e à verificação da possibilidade do início da reabertura das igrejas para missas, cultos, sessões, dessas igrejas. Então, nesta semana será iniciados estudos visando as atividades religiosas. Servidores públicos, também nesta semana próxima será estudado de que forma voltarão aos serviços, o horário que deverão cumprir, qual a jornada de trabalho, o período que ficarão na prefeitura, os serviços que vão se tornar também essenciais nesse momento. Então, aguardem igrejas e servidores públicos a próxima semana, que será soltado o regramento próprio. Então, para quem entrou aí mais tarde na live, eu só vou repetir as atividades permitidas nesta etapa do Plano São Paulo. Atividades imobiliárias, concessionárias, escritórios em geral, comércios varejistas, shopping center, galerias, centros comerciais, com as restrições, o horário de funcionamento,
das 10 às 14 horas, perfazendo um total de 4 horas. Capacidade de 20% da ocupação da loja e inutilização de 80% das vagas de estacionamento. Kit merenda. Tem novas perguntas sobre o kit merenda. Segunda-feira, dia 1º de junho, será aberto o processo licitatório na modalidade pregão eletrônico para aquisição dos kits da merenda escolar. Então fica aqui reafirmado o compromisso da administração pública municipal no fornecimento dos kits merendas para a próxima etapa. Perguntam aqui sobre igrejas, eu acabei de falar, a igreja será estudada na próxima semana, o regramento e a possibilidade de reabertura. E tem alguma pergunta aqui sobre os cuidados que devem adotar. Os cuidados são os mesmos, né? O uso da máscara, o uso do álcool gel e o distanciamento social. Eu aproveito então para reafirmar aí que todos devem ter consciência, compromisso e cautela, que da mesma forma que podemos avançar para etapas mais brandas com a reabertura permanente e contínua das atividades, podemos regredir e voltar a fechar as atividades que serão permitidas a partir do dia 1º de junho. Transporte público, a empresa Mirage foi notificada pela prefeitura da reabertura do transporte a partir de segunda-feira, da reabertura de algumas atividades, e portanto eles estarão calculando a nova necessidade de ocupação para a disponibilização de novos carros para atender a população. Eu agradeço a todos e desejo um bom final de semana e vamos juntos nessa luta do combate ao coronavírus. Boa noite e até mais.